Opa, tudo bem? Bom, tô gravando esse vídeo aqui porque eu quero falar a respeito do Hotgel para vocês. Para quem, provavelmente vocês já sabem, né? O Hotgel é um produto aí para aumento peniano, melhorar a ereção e por aí vai. E eu vou dar o meu relato, meu depoimento aqui para vocês, para mostrar a verdade para vocês estarem tomando cuidado com golpes referente ao Hotgel e muitas outras coisas. Eu já estou utilizando ele há 3 meses e eu quero contar muita coisa para vocês, tá? Então, se esse vídeo te ajudar, você curte o vídeo para esse vídeo ser mostrado para outras pessoas, porque outras pessoas também têm que ter esses cuidados, tá? Bom, gente, eu vou mostrar aqui, ó, como ele foi entregue para mim. Ele chegou aí nessa caixa aqui, tá? Deixa eu tampar as informações aqui, ó. Chegou numa caixa aqui mesmo. Dentro dele já tava outra caixa, que aí é onde estava o produto, etc, tá? Então é uma embalagem 100% discreta. Bom. Eu sou um cara comum, eu estava sofrendo com alguns problemas sexuais, problemas que obviamente tinha vergonha de falar, etc. Mas meu relacionamento com a minha esposa não estava indo bem por conta desses problemas. Falta de ereção, falta de. O meu desempenho não estava bom, vontade não estava aquelas coisas, e não estava contente nem com o tamanho, da minha ferramenta, né? E eu fui atrás de algumas soluções, marquei consultorias em médicos, etc. Só que eram coisas muito caras e meu bolso não dava para isso. E foi, eu comecei a ir atrás de outras soluções. E aí, pesquisando bastante, bastante na internet, eu dei de cara com o Hotgel, tá? Quando eu entrei no site oficial do Hotgel, algumas coisas me chamou a atenção. Primeiro, ele era um produto 100% natural, onde não tinha efeito colateral. Segundo, ele era utilizado até por atores aí que fazem filmes adultos. Terceiro, eu tinha 30 dias de garantia, então se nos primeiros 30 dias eu não tivesse nenhum resultado, eles me reembolsavam meu dinheiro. E quarto, eu tinha visto que funcionou com mais de 98% das pessoas que utilizaram. Tinha opinião de especialista, várias coisas, isso me gerou muita confiança e fez eu comprar um kit. Um kit que vinha 4 potes, tá? Eu acho que foi o melhor ali, além de eu ter um desconto e eu fazer um tratamento mais completo, né? Não optei pelo maior kit porque eu achei que o kit com 4 potes já era suficiente. Mas eu, qualquer coisa, eu compraria assim, que venha 6 potes. A primeira coisa que eu falo para vocês é tomar cuidado com golpes referente ao Hotgel. Hotgel original só é vendido no site oficial de fábrica, tá? Se você não conhece o site, eu vou deixar aqui, ó, no primeiro link da descrição e no primeiro comentário o site. E também, se você quiser, eu vou deixar o link aí do kit que eu mesmo comprei, que é o kit que eu vou recomendar para vocês. Caso vocês queiram, tá? Vocês podem olhar o site, pega qual vocês quiserem, beleza? Tem muita pessoa que tenta vender esse produto no Mercado Livre, OLX, em grupos no WhatsApp, etc. Mas na realidade estão aplicando golpes, porque muitas das vezes eles nem têm produto nem nada. Se é Mercado Livre, esses sites assim, é um site que qualquer pessoa pode divulgar qualquer coisa ali mesmo sem ter o produto. Então, gente, para vocês não ter problemas, para vocês não se meter em golpe, qualquer coisa do gênero, compra no site oficial. Você consegue até rastrear o seu pedido. No final da página tem até um botão lá escrito rastrear pedido. Isso que quando você compra, a compra é confirmada, né? Ele já te manda um código de rastreio onde seu produto tá, quando ele for encaminhado para transportador, etc. Tá? Outra coisa. Uma coisa bem legal é que você ganha um bônus. Qualquer kit que você compra, você ganha um bônus, que são e-books. Livros digitais, vamos dizer assim. E tem um desses e-books, é basicamente um curso sobre técnicas penianas, tá? É chamada aí de exercícios penianos, se eu não me engano. Um negócio assim, que é para ser usado junto com o gel. São 30 videoaulas. Você coloca pelo seu celular mesmo, pelo notebook, computador, seja o que for. Você vai assistir, por exemplo, a aula número 1 e vai mostrar como é que faz o exercício. E você vai fazer esse exercício usando o Hotgel. Você vai chegar, por exemplo, é muito simples usar ele. Eu usava sempre na parte da noite, quando eu chegava do trabalho e tudo. Tomava um banho, ou às vezes antes do banho, aplicava ele no corpo do pênis, espalhava tal, e começava a fazer o exercício. Pegava meu celular, colocava o exercício lá, o vídeo, né? E via lá como é que fazia e fazia o exercício. Era bem simples. Fazia durante 10 a 20 minutos, variava, tá? Mas é bem simples. Depois você também nem precisa mais assistir vídeo que você acaba decorando, né? Como é o exercício. E são vários exercícios, são 30 exercícios diferentes, tá? Então, gente, é muito simples, funciona, vale muito a pena. Eu tô muito satisfeito com os meus resultados, tá? Eu ganhei um aumento aí muito bom, tô muito feliz. A ereção tá muito mais forte, muito mais poderosa. Tô muito contente mesmo, beleza? Era isso que eu queria falar pra vocês. Vocês podem comentar aí se vocês também utilizaram, o que que você tem a dizer, se deu certo com você. Eu conversei com várias pessoas e várias pessoas tiveram ótimos resultados. Então, eu acredito que muitos de vocês também já devem ter usado, devem ter resultado. Para você que ainda não viu o site oficial, aí abaixo, beleza? Era isso e por essa.